Boa, time! Nós arrasamos nessa, na moral. O conteúdo a seguir é composto por inutilidade absoluta e falta do que fazer. Veja por sua conta e risco. Um, dois, três, vai! O meu demora pra cair. Eu acho que tá levanta, acho que cai bugado, velho. Tô ajeitando aqui. Certo. Tá. Um, dois, três, vai! Não, foi muito coordenado, gente, que horror. Um, dois, três, vai. O daquele é muito rápido, vai depois. É, sim. Um, dois, três, vai. Aí, acho que agora deu certo. O arqueiro ficou parado. Não, então não vai. Não, não, ele fez, mas é que foi depois. Vamos mais uma então pra garantir. Um, dois, três, vai. Aí, deu bom. Eu avisei que era inútil. Valeu, galera. Até o próximo vídeo. Até a próxima CW.